Olha, Renato, eu também fiquei, acho que como muitos, muito assustado com essa pesquisa do IPEA no que diz respeito à questão do machismo. Não sei se todo mundo aí que está acompanhando lembra, ouviu, deve ter visto, teve destaque nos meios de comunicação. O IPEA, e é um órgão sério, é um instituto sério, por isso que a gente está aqui, inclusive, levando em consideração, fez uma pesquisa que o resultado é muito assustador e muito revelador do quanto nós ainda vivemos uma sociedade absolutamente machista e as nossas companheiras não se caracterizam por serem Leila Diniz, né? Como hoje muito bem trouxe uma entrevista do jornal O Globo. Enfim, na verdade mostra ali que mais de 60% dos entrevistados, lembrando que dos entrevistados uma boa parte inclusive de mulheres, né? Aliás, a maioria de mulher, diz que as mulheres que são agredidas, violentadas, enfim, elas têm algum nível de responsabilidade sobre isso. Ou pelas roupas curtas que usam, ou pelo seu comportamento. Isso é muito grave. Em pleno século XXI, num lugar que a gente convive de forma tão alarmante, tão grave, com a violência contra a mulher, ao ponto de precisarmos de uma delegacia contra a mulher, ao ponto de precisarmos de vagões específicos nos trens e no metrô para mulheres, porque se não existisse essa violência, essas medidas não seriam necessárias, é porque existe uma realidade que se impõe e elas são necessárias. Imaginar que a opinião de uma parcela tão significativa da sociedade ainda responsabiliza a mulher, né? O quanto essa mentalidade absolutamente patriarcal, quanto a nossa herança colonial patriarcal, né, da mulher como objeto, né, dos senhores de terra, que são senhores também das suas mulheres, são senhores dos seus escravos, né, o quanto a mulher é vista ainda como uma propriedade, ainda como algo que pertence a alguém e ainda como alguém que tem responsabilidade sobre a violência que ela sofre. Isso é bizarro, né, mas mostra e reforça algo que eu venho falando há muito tempo, que a luta política é pedagógica, é da construção de um olhar. A luta política hoje, ela precisa enfrentar esses problemas e a gente tem que fazer chegar nas escolas, nas igrejas, nas associações de moradores. É fundamental que a gente crie mecanismos de debates mais profundos. Eu vou procurar a Comissão da Mulher da LERJ, eu sou presidente da Comissão de Direitos Humanos, eu acho que a gente tem que fazer audiências públicas, a gente tem que fazer grandes seminários, a gente tem que chegar nas escolas, a gente tem que chegar nas pessoas, não adianta falar com os iguais, não adianta fazer uma audiência pública e chamar todo mundo que acha isso um absurdo para conversar. Eu tenho que chegar naquele que acha que a mulher é responsável, a gente tem que chegar no diferente e no indiferente, tem que criar mecanismo para isso. Eu acho que se a gente faz só alguma coisa dentro da LERJ, só vai quem acha isso um absurdo. Aquele cara que acha que a mulher é responsável, ele acaba não indo. Então a gente tem que criar um mecanismo para que a gente saia mais da LERJ e atinja a sociedade. Tem que pensar junto nisso.